Olá, no vídeo de hoje eu vou levar vocês num passeio de carro pelas estradas da Islândia. Esse vídeo ele foi feito no início agora desse mês de junho. Espero que vocês gostem e durante todo esse percurso vai ter assim a vastidão da natureza na sua grandeza. Espero que vocês gostem. Hoje eu vou tomar um cafezinho aqui bem corridinho com essa panqueca doce. Então, pessoal, espero que vocês gostem do vídeo de hoje e deixe o seu precioso like. Obrigada! Essa estrada contorna
as margens da ilha. A Islândia, ela é uma ilha, né? E essa estrada é como se fosse um anel. Então, vocês vão ver montanhas e água sempre nesse vídeo. E não há forma melhor de conhecer as paisagens islandesas se não for através desse passeio turístico, no caso também de carro, através da janela. E surgem assim paisagens inesquecíveis. São montanhas bastante altas, são belíssimas que você levanta a sua cabeça até o céu para poder admirar a beleza que é a natureza em si quando ela está em harmonia. Como eu falei para vocês, vocês vão ver assim montanha, as paisagens de montanhas, de água e também de algumas paisagens também de neve que tem também de verde também nas paisagens. São essas imagens assim belíssimas da natureza que eu estou apresentando para vocês aqui nesse vídeo e já o meu agradecimento a você que está assistindo até o final desse meu trabalho. Essas montanhas são famosíssimas em filmes de cinema e também de televisão, de programas de televisão. São esplêndidas essas montanhas, são belíssimas. Fazendas de criação de renas. Olha as renas aí, pessoal, no pasto. São renas. Imagem bem rápida de casas tradicionais com grama no telhado aqui na Islândia, nessa próxima imagem aqui que vocês estão vendo aí, ó, bem encostada nessa rocha. É um local turístico também.
Obrigado pelo precioso comentário sobre essas diferenciadas paisagens aqui na Islândia. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.